Deus em nome da lei, é um número legal iniciando os nossos trabalhos. Declaro aberta a nova sessão extraordinária no primeiro ano legislativo da 8ª legislatura da Câmara Municipal de Bertioga, nesse dia 27 de abril de 2021. Segunda discussão e redação final do projeto de lei 014/2021. Essa presidência informa que, nesse momento, iniciaremos os procedimentos relativos à segunda discussão e redação final do projeto de lei 014/2021. Solicito à primeira secretária que proceda à leitura da emenda referida ao projeto. Instituir o programa Kit Mais Prevenção de distribuição de álcool em gel, material de higiene pessoal e itens de proteção como máscaras para famílias carentes com política pública diante da pandemia de coronavírus e dar providências correlatas. Em discussão e votação, quem tiver de acordo com isso, se encontra aprovado. Declaro aprovado em segunda discussão, redação final, o projeto de lei 014/2021, que institui o programa Kit Mais Prevenção de distribuição de álcool em gel, material de higiene pessoal e itens de proteção, como máscaras para famílias carentes, com política pública diante da pandemia do coronavírus e da outras providências, correlatas de autoria do vereador Macário. Segunda discussão, redação final, projeto de lei 015/2021. Essa presidência informa que nesse momento iniciaremos os procedimentos relativos à segunda discussão, redação final, projeto de lei 015/2021. Solicito à primeira secretária que proceda à leitura da emenda do projeto. Denomina como rua Sidney Lourenço Silva, a antiga rua aprovada 249 do bairro Vista Linda. Em discussão e votação, que chega a permanência no segundo. Aprovado. Declaro o projeto aprovado em segunda discussão e redação final do projeto de lei 015/2021, que denomina como Rua Cíntia Lourenço Silva, a antiga rua aprovada 249 no bairro Vista Linda, de autoria do vereador Carlos Cicerelli. Segunda discussão e redação final do projeto de lei 016/2021. Essa presidência informa que nesse momento encerra os procedimentos relativos à segunda discussão. Redação final do projeto de lei 016/2021. Solicita a primeira secretária que proceda a leitura da emenda do referido projeto. Dispõe sobre a revisão geral anual do vencimento padrão dos servidores públicos do município de Bertioga, afetos ao poder executivo e dar outras providências. Em discussão e votação, que chega de acordo com a emenda, se encontra aprovado. Declaro, portanto, aprovado em segunda discussão e redação final. Projeto de lei 016/2021 que dispõe sobre a revisão geral anual do vencimento padrão dos servidores públicos municipais de Bertioga, afetos ao poder executivo e da outras providências. De autoria do prefeito Caio Matheus. Encerrada a ordem do dia, nada mais adianta tratar, declaro encerrada a presente sessão extraordinária.